E aí galera, beleza, beleza? Bom, esse é uma dica aí para quem tem uma Zig 50, Zig 100. Essa é uma Zig 100, tá? Beleza? Vou dar uma dica aí para quem quer deixar a sua Zig com escapamento estilo roncar, sem precisar tirar o escapamento aí. Beleza? Vamos lá então. Vou explicar. Bom, primeiro vocês vão precisar aí de uma chave Allen, né? Vocês vão soltar uma chave Allen, acho que número 6 ou 5, se eu não me engano. Vocês vão precisar soltar esses 4 parafusos, tá? Já deixei ele meio solto para vocês verem. Já deixei ele meio solto. Vamos soltar ele aqui agora. Você tirando essa peça aqui, ela tem uma junta atrás. A minha já tá até partida. Quando eu soltar ali, ela vai cair. Vamos lá. Tira aí, ó. Escapamento estilo roncar. Você tirou. Vendo? Esse aqui é o abafador. Esse aqui é o abafador. Tá? Você vai tirar esses 4 parafusos aqui. Você coloca ele no lugar de novo depois que você tirar o abafador. Você tira essa junta, ó. Essa aqui é a junta, tá vendo? Aí você coloca os 4 parafusos no lugar de novo, pra não perder, né? Você coloca ele aqui, ó. Colocou, parafusou. Então é isso aí, galera. Você colocou esses 4 parafusos, ó, você tira o abafador. Tirou o abafador aqui, ó. Você tira esse abafador, tira os 4 parafusos, coloca ele no lugar de novo, os 4, ó, pra você não perder, tá? Então aí agora você tá com o escapamento estilo roncar. Vamos ligar agora pra ver. Isso aí, esse é o escapamento estilo roncar. Demorou pra pegar, mas pegou. É isso aí, galera. Valeu e até a próxima.